Oi pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui comendo um pãozinho com ovo cozido, né? Ovo cozinhado na casa, ó, com pão, uma delícia, pão francês, né? Aí estamos aqui cuidando, tomando um cafezinho, né? Cuidando do almoço. E vamos tomar um cafezinho da manhã com Dona Valmira, comida caseira, pessoal. É. Hoje de manhã. Seu café. Olha, tá vendo? Bora acender a luz, um pouquinho? Olha, já botou até aqui meu café pra tomar. Não café comigo. Café da manhã, gente. Aí, ó, um ovinho cozinhado, um pãozinho, né? Tem até macaxeira aqui, mas estou comendo um ovo com pão. Né? Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Quero um forte abraço para todos vocês. Um beijo no coração. Muito bem. E aí, meu, o que temos de Compartilha aí, mete o like com força. No canal da Dona Aí Valmira. hoje meu café da manhã vai ser esse pãozinho aqui com ovo, né? Olha lá, ajeitando o almoço, né? É. Tô lá com o feijão no fogo, que é pra cuidar cedo, que é pra hoje é dia de ir pra ir pro médico, né? Se mas me diga desse vídeo, manhã vai ter fogueira dia de hoje? É, se Deus quiser. Deixar a fogueira por conta de jeito, porque nós vamos sair de tarde, né? É, vamos saber. Quem sabe amanhã a gente comprando umas espiguinhas de milho e passar na fogueira, né, hoje? É, exatamente. É isso aí. Né? Uhum. É bom, povo. Quer não, papai? Vai não? É ruizinho. Depois eu vou comer um ovo. Como um ovo cozinhado. É, eu vou comer um ovo cozinhado. Que é forte, ovo de galinha de capoeira. Vou comer um ovinho cozinhado. O pão não vou querer não, hã? O ovo cozinhado é muito gostoso com pão, acho que vai ter frito. É nada. Ah, o ovo cozinhado é bom. Mais saudinho, né? Uhum. Acaba tu com a ração pra lá aí. A ração pra tá aí, eu pegar. Tá aí, tá ali na casinha. Quando eu vier, carregar ali na fogueira. É, eu já fui em Santo Antônio hoje, né? É. Só que hoje nós vamos viajar, pessoal, aí não vai dar pra gente filmar montando a fogueira, não, né, mãe? É. Mas quem sabe a gente vai pegar ainda as cenas ainda. Aí quando chegar, filma. É. Mas se nós filmar montando, nós filmar ela pronta. Hoje é dia da fogueira de Santo Antônio, né? E mais tarde, pessoal, vamos assar um milhinho na brasa. Vocês ficam de olho que o dia hoje está completo, viu? Vamos viajar, vamos levar o voo lá no retorno, né, mãe? Vai lá pro retorno do médico mostrar o raio-x, né? Pra ver. É, comprar um no milhozinho. Eu acredito que não tenha nada nesse pulmão de pai. Que Não, esse negócio de pai só é daqui pra trás, ó. É, só a garganta. Se fosse pulmão, ele ficava cansado, né? Ele não fica cansado, Não. não tem cansado, não tem dor atrás das costas nem nada. É verdade. Vamos ser um dia lindo, pessoal, aqui. Nosso dia da fogueira, dia dos namorados, né? Hoje, dia de hoje. Aí estamos aqui, chegando aqui, a minha vovó bonita tá aqui. Eita, vovó, já tomou banho, vovó, essas horas? Tomei banho. Rapaz, é por estar pintando os cachinhos agora, né? Pedindo os cachos de Nanu. Muito bem. Mas vovó deseja aí pro pessoal um dia dos namorados, que hoje é dia dos namorados. Eu falei de namorado pra todos, né? É isso aí. Eu já fui nós, fui de namorado também, né? É, e aí hoje namora, não? E nós namoro. É, Meu namora velho. com o velhinho. É, pois. É sim. Todo mundo É eterno namorado. Até o acho- fim da vida, né? E aí, então, eu só deixo não. Aí, galera, como vocês sabem, a vovó é eterno namorado. É. E vem mamãe ali, mamãe. Venha logo desejando feliz dia de namorado pra galera. É, feliz dia dos namorados, pra quem já tá namorando, pra quem tá noivando, pra Pra quem quem tá tá casando, noivando. pra quem Agora tá quem quer paquerando. casar, Pra quem já é casado há muitos anos, Sim, nem mama, né? faça o que nós Feliz faz. dia dos namorados, É. que seja eterno namorado pra É. quem tá casando. E pra quem tá viva namorando. que nem nós vive, pra É, viver até o fim da namorado vida, né? Eterno, né? É. Isso aí. É. Até a eternidade. E aqui vai falar a experiência, hein? As experiências, né? Pois é. Que a gente tem que ter experiência pra viver até o fim da Namorado vida. de mãe vai seguindo ali pra cima. Cadê? Ô, meu velho! Já tomou o comprimido? Olha o velhinho Dentro ali. vai comer o ovo. É toma o vovô mesmo. hoje que vai pra. O vovô hoje vai viajar, hein? Ele vai viajar, hoje tá hasteado, meu filho viajar. Mas a vovó vai junto. Vou não, Vai não, dá né? certo não, olha. Vai não, né, vovó? Não, fica em casa, acho melhor. Muito bem. Muito bem, mãe. Aí vamos lá, cadê cuidar do almoço aqui rapidinho pra gente daqui a pouco, né? É, cuidar. Agora eu vou botar Viajar. o feijão, só fui botar um pouquinho de sal e para temperar ainda. É, Muito bem. sai mais cedo. Pega... Minha filha, fala. Sim, mãe, eu tô perguntando aqui a mãe o sonho que ela sonhou ontem de noite. Ela sonhou, eu tô perguntando se ela tá sonhando namorando ontem de Não, noite, eu mas não sonhei foi não. namorar não, eu sonhei de cascando milho. Hum. Que era o serviço que eu gostava. De cascando milho, mas agitava. Eu dizia, agitava. Vamos, minha filha, só bate esse restinho. Vamos acabar de cair esse milho, poder sacar esse milho, uma das galinhas. Aí eu dizia, é mesmo, vamos. Aí depois vinha a Marcelinha tirando umas frutas, que eu não sei nem que fruta era. Uhum. Ela e as meninas dele lá tirando fruta, e eu dizendo que era para bater o milho, que era uma das galinhas não estragar, né? Aí naquele, agora isso foi mais de 2 horas.
Aí quando me acordei era 4 horas. Eu digo, oi. Agora é bom, eu tô sonhando que ninguém me acorda. Que sonho bom, hein? É, sonho é bom, né? É. Cada mulher namorar, pai. Que eles sonham namorando pra quê? Aí, bom, hein? Bom, Eu pensei que o sonho bom só era sonhar namorando, mas não é não. O sonho bom é na roça, trabalhando. Quebrando um bilho. mãe, esse alhozinho cheirando aí, fritando, mãe. E olha aqui, eu vou colocar no feijão. Fritando aqui um alhozinho, né? Deixa ele ficar bem fritinho, que é gostoso no feijão. O feijão fica saboroso. Na dentada aqui no almoço, pra daqui a pouco a gente... Hoje eu vou ter que fazer uma visita lá na casa da Cimete hoje. Comprar mais tempero, mãe? Comprar açafrão e comprar orégano. Que é bom colocar no feijão. Quando o cabo não faz o chá pra tomar, o cabo coloca no feijão e come. Aí fica melhor. É verdade. E diz que o chá de orégano com um açafrão diz que é muito bom pra saúde. Matando mosca, vovó, essas horas? É, mato mosca, eu não gosto de mosca. Pessoal, o eterno namorado da vovó ali, ó, o vovô, É, está ali, ó. tá. Hoje é o dia do namorado, ainda é amanhã. É hoje, vovó. Hoje é a véspera. Mas não, amanhã é dia de Santo Antônio. É? Hoje é dia dos namorados. Sim, o dia do namorado é hoje. O dia de Santo Antônio é amanhã, João, ainda. É o dia 13. É. O vovô lavando as botas pra ficar Sexta-feira bonito. não é 14, sábado não é 15. Eu não gosto de lavar no riacho, porque a água do riacho é limpa demais. É, vale entregar do riacho em água tão limpinha, né? Mas é poluída, né, mãe? Poluída. Felizmente. Agora deixa eu botar logo esse alho aqui com esse temperinho lá no feijão, que depois eu vou colocar o cheiro verde aí. Mãe, amanhã o que aqui? Amanhã vai ter feijão verde com carne de porco. é que eu ia perguntar. Hoje, mas a carne de porco atrasou. Que amanhã é dia do Salto de São Antônio, né? Vai fazer um vídeo especial. E que a senhora queria fazer hoje, né? Mas não deu. Não, hoje a carne de porco só vai chegar mais tarde, né? Depois das 11. Aí vai ser pra amanhã. Mas Isso aí. amanhã dá certo também, que amanhã é dia do Santo Antônio, Com certeza. né? Uhum. Aí amanhã é dia de comer feijão verde e Carne de porco. feijão verde já tá até de buiada ali. A gente não gostou de buiando, né? Não. Mas eu não vou comer carne de porco, não. Não, mas como feijão verde, não come? Com feijão verde ou com ovo, um pedacinho de carne assada, na brasa, qualquer coisa. E um pedacinho de toicinho. Não, tô assim, nem me defenda. Já coloquei o alho, agora eu tô colocando aqui um coentrozinho com cebolinha, né? Feijão, que fica muito gostoso. Hoje não tem machixe pra cozinhar no feijão. O Bel essa semana não achou, não. Até o pezinho lá de cima parece que parou de botar. Acho que morreu, né? Porque vai botando, vai morrer. Tem chá aqui dentro, né? Uhum. Vou só deixar ele aí ferver, cozinhar esses temperinhos. Daqui a pouco eu vou botar a carne no fogo. Pronto, gente, já vou colocar aqui a carne no fogo, né? Esse pedaço de carne no frito, aí eu botei um pouquinho de óleo aqui, que eu vou dar logo uma fritada nele, pra poder botar ele pra cozinhar. Dá uma selada, né? Sujar aqui na panela. Aí depois eu vou acrescentar cebola aqui. Cebola e tomate, vou botar tudo hoje, né? Vai ficar que nem um... Não dá pra fazer tempero picadinho de carne, né? Uhum. Vou fazer essa carne bem temperadinha. É carne magra, né? Tem um pouquinho de óleo aqui, ela dá uma fritada. Dando uma fritadinha, ela fica gostosa, né? É verdade. Eu vou cozinhar só essa, porque eu deixei outro pedacinho lá no sítio, outro pedacinho pra eu cozinhar com a carne de porco. Eu acho muito bom. Carne de boi com carne de porco. Deliciosa, né? Uhum. Deixa ela aqui dar uma fritada, enquanto eu deixo ela aí fritando, eu vou cortar a cebola lá. Cortar as outras. Pronto, a minha carne aqui já deu uma selada boa, agora eu vou colocar a cebola e o tomate. A fumaça tá aqui. Eu tenho uma cebola branca, né? Um pouquinho, um pedaço de cebola roxa e metade de um tomate grande. Ela vai dar mais uma refogada. Eu vou descascar ali umas 2 batatas e cenoura que tá aqui também. Uma carne de panela, né? Carne de panela gostosa. Sim, mãe. Vai ficar uma delícia, hein? Vai pegar tudo, vai ficar bom. Agora, gente, vou acrescentar aqui umas batatas e uma cenoura aqui nessa carne, né? Vou botar a pressão para cozinhar. Pronto, gente, meu almoço já ficou pronto. Já tô botando lá tudo na mesa, já tá feijão na mesa, arroz, hein? Agora eu sair vou de colocar casa a hoje. carne. Vai sair de Já. casa.
tomar um banho pra poder partir, né? Aí aqui tá a carne que o resto tá aqui ficou. Eu tive que deixar com molhinho, que esse povo daqui é louco por molho, né? É verdade. E aqui Daqui o feijão. Uhum. E aqui o arrozinho. Arrozinho branco, né? Nosso feijão, macarrão. Aqui, ó. E tá tudo chique, né, mãe? E a carne, né? Uhum. E a salada tá na geladeira. Muito E bem. hoje ninguém bebe suco porque tá chovendo. É. Só bebe café. Aí, pessoal, vamos deixar o almoço aí na mesa e vamos correr, né, mãe? Vamos se arrumar, tomar um banhozinho, Vamos se ajeitar. A gente daqui a pouco tá de saída, pessoal. Já fui lá nas estradas, mãe. Deu uma conferida, eu acho que dá pra nós passar hoje, viu? Ah, a gente tá voando mais fácil. Né? É. Vamos instalar umas asas no carro e vamos botar ele pra voar. E a senhora vovó, fique aí, viu? Eu vou ficar mais Cuidado, não vá se inventar pros terreiros. É, por ter molhado desse jeito, eu tô lá doida, eu vou pisar ali. Eu sou criança, é? E cuidar das calçadas molhadas também, tá? Eu vou. Daqui eu vou. Olha, vá assistir uma TV, É, dormir um deitado. sono e por aí vai. Né? Já. Sério. Muito bem, vovó? Sério que vem. Ó, Augusto. Augusto. Vai fazer que nem Augusto, vai dormir. É, meu dormir, né, Gu? Né, Gu? E agora, pessoal, vamos embora. Pronto, gente. Agora depois do almoço, nós já tá pegando o beco pra fazer reduzir agora. Nós vamos pra Eu pensei que ia de calça. Não, eu vesti mais do mosquito, porque só enquanto tá esperando vocês, olha. Ixi. Os mosquitos não são qualidade, não. Aí nós agora vamos cuidar, né? Antes da chuva. Cedo, tem que ir devagar, mandar as estradas. É, devagar, tem que Meu pai já cuidar. foi botar lá uns cacos de teia na ladeira que nós bateu fogo naquele dia. Sim, e ponto. Eu que confia E em qualquer Deus, coisa e você hoje desce, tá tira o bom, né? sapato e empurra o carro. Oxente, só eu que vou dentro. É quem for, é quem for. É tudinho. Só mira pra filmar. E você que vai embolar o carro, Ah, mas é decente pra eu. Só sabe pra eu essas coisas. ele já tá aí na garagem. Tá. É novo. Ah, eu tô velha. Cuidado, não vai sair pras caçadas quando tiver chovendo, não. Mas Fica sabe que quietinha aí, viu? Que nem baratinha. Eu não sou não barato, não. É pra ficar quieta. Não, eu vou me deitar, deixando comer, me deitar. Nem eu não comi ainda. Por quê? Porque eu comi uma macaxeira agora, uma macaxeira boa, aí tô sem fome ainda. Viu? Tudo bem. Mas vamos nós cortar a lama. A briga ali, mas de remédio. Né? Ele não pode não tomar comprimido, não. Não é todo comprimido. Eu não sei que o da pressão também não faz mal. Oxe. O comprimido que o pai toma aqui no centro é da pressão. As Mas o resto? O comprimido de pressão é quando tá com essa tosse aí. Catoprigo. Diz que catoprigo o cara não pode tomar muito tempo. Pai tomou bem. E agora tá melhor. É. Aquele negócio que tava me abafando acabou. E a quintura? Até não, aquele xarope que menino. Não, era só aquele negócio que me abafava, né? É. Mas no pulmão não é nada, não, que é o pulmão, o cara fica cansado, fica doendo nas costas, né? Tava só. Isso assim, né? Debaixo do pulmão assim que dói. Isso aí. Se tiver de uma mão também. O que é de abrir o vidro? Fecha aí. Cuidado no pé, viu? Na perna. Ainda tá limpinho o carro da menina. Já tava cheirando Cheirinho de mofo, né? Tá cheirando mofo que tava tendo mofo semana, eu fui cuidar. É, olha, tá vendo aqui os bancos ainda. Mofado. E aí que eu limpei. Mofado Tá ainda. mofada. Você vai fumar alguma coisa? Tô filmando, hein? Diz que é pra passar Não, um você pano, para João cá, você Paulo, liga aí com vinagre e bicarbonato. É, pra não dar aqui. Aí evita o mofo. É. Muito bem, vamos fazer isso depois, né? Vamos lá, né? É, vamos Olha, embora. o cabelo. Aí você vai filmar na cena aí, Morena. Tudo bem, deixa Vamos comigo. lá, fazer. Deus quer pro bichinho espertado aqui pra Oi. família. Tá o sítio, né? Muito importante. Tá logo de agora. É bom, vô.
Dá um cinto. Vou colocar que o pessoal gosta de ver nas conchinhas. É verdade. Ah, vamos tudo de cintinho. É, tá todo mundo seguro. Vamos tudo acinturado. Ah, a Jacaré tá limpando aqui nesse canto. Vem aqui, que Aqui, gente, estamos subindo a ladeira que Valmira filmou naquele dia. eu acho que nós morremos de ver naquele dia, mas os meninos deram uma ajeitadinha, porque quem precisa da estrada, quem tem que ajeitar mesmo, né? Pois é. Nós não tá esperando por ninguém, não. Só pra esse lado, sem dizer nada. Hoje cedinho, pessoal, eu mesmo vim traz uns que eu tava meio mole. Aí deu graças a Deus, subiu de boa, né? É, subiu, não fez Mas nem naquele dia feia, que né? nós veio foi trupé, que tu viu. Eu não vi, mulher, no vídeo. Eu me disse logo, eu não filmei nem a metade, me tremendo. Não filmou nem a metade, filmou aquela situação. E se tivesse filmado tudo, hein? É, foi. Ah, Ah, complicado. Opa. situação, hein? Vamos ver essa outra aí, né? De Severina. É, de Severina tá meio mole, mas tá pra subir. Ah, Maria. Eu nem vim olhar aqui a Severina, mas Tu só veio até ali, foi? mas eu vim ali só. É baixo ali. É mais baixo, pode ser que suba. É, né? É. E aquele buraco lá da coisa, aterraram? Qual é? Lá da perto do Mulungu. Perto de Mulungu? Lá embaixo, perto de Lá Bodinho. onde morreu o menino do Mulungu. Sim, aterraram ali. Terraram ali. Terra no o vereador ainda jogou um monte de pissão lá. Aí aterrou tudo lá. Ainda tem essa caridade. Foi uma qualidade grande, viu? Tá faltando pisarrar a nossa estrada pra cá, né? É tão desgostoso de reparar pro lado de cá que ele já vem envergonhado. Será, Começa aqui a ladeira. Ele premete e não chega, né? Ui. Aí é como diz, tá premetendo. Ninguém pode estar premetendo assim. Premeter tem que assumir. Ave Maria. Olha. Ui! Ah, Jesus amado. Minha Nossa Vai Senhora. subir. Subiu, a pagoeira é essa. Ui, mãe. Opa, cadê o porco? Já Mas você tá mataram? esperando a rabada. Mas você já tá na espera da rabada? É. Ai, graças a Deus Olha, subi. pronto. Agora pronto, não tem mais perigo. Não, o perigo já foi. O perigo já passou. Aí, a estrada pior, né? É. É 2 pedaços de estrada mais ruim. E ali na casa do Palmi também, se nós a gente vai pegar chuva mesmo agora no mês, desse mês do mês que vem, né? Vai ficar bem ruimzinho Vai ali ficar também. ruim Viu? ali, viu? Todo ano fica. E agora, pessoal, vamos para Palmeiras, para consulta de voo e comprar nosso milho, né? Passar a machar na fogueira. É. Tá balançando muito aí, gente. É porque vocês sabem, né? O buraco. O voo também vai fazer. Vai ter 2 fogueiras aqui. Ah. O pai falou que também ia fazer uma. Para lançar o milhozinho. Chegar assim, que ele foi dar uma fruteira, lavar a rodeira, Fazer a fogueira. fazer a fogueira também. Muito bem. Tem que fazer a fogueira de Santo Antônio. É o santo casamenteiro. Foi o que casou todo mundo, hein? Só no caso quem já é casado. É. Bom, pessoal, já chegamos aqui em Palmeira dos Índios. Esse daqui, né? É. Mas esse aqui tá melhor. Mais Mas- assadinho. Mas a gente vai ter que assar não, Moreno? Levar um galetinha, mãe? É, pra nós comer de noite. E aí, Morena, vai participar da festa? Fazer a farofinha. E a vinagrete. É isso aí. Oi? Tem farofa junto, é? Olha o que encontramos aqui em Palmeira dos Índios, galera. Se você fechar. É. E o pessoal que acompanha, né, mãe? Fica assistindo o canal que vocês vão ver a gente jantar esse galeto, vai ver milho assado, vamos comprar ainda, né? É, exatamente. Não garanto ser nesse vídeo, pessoal, mas a gente vai fazer um vídeo de tudo isso, hein? Mas a gente tá fazendo um vídeo pelo menos comprando as coisas pra vocês acompanharem aí como foi Verdade. as compras, hein? Aí vamos jantar aquele galeto, cara. A moça tá lá ajeitando, ó, o rapaz. Aí gostar bem presa ali. Mãe tá contigo comer um galeto, mãe. É porque lá na rainha ninguém faz. É, e é uma delícia, Né? né? É delícia o galeto. Pronto, gente, a mulher conseguiu soltar o galeto. Tava preso naquele ferro. É pra não cair na brasa. É, tá embaladinho, pessoal. Vou colocando aqueles papel, né, de pão pra ficar protegido. Mano, embalagem é bem Não sei se você que tá embaladinho aí. Já pro jantar da noite, né, mãe? Já temos o galeto. A gente tava com tempo de ter comido, gente. Tava com saudade, né?
É, porque lá não vende não, né? Porque se vendesse dentro do carro comprava um, né? Porque acaba comprando já assado é melhor do que gastar gás. Com certeza. Ih, pai já vai vir com comprar bobo, ué. Vamos olhar. Tá valor ali mais bobo, viu? É verdade. O vô vai comprar um traquezinho? É bomba. Esse aqui o vô gosta de animar o São João, hein? Acordar São Antônio, tá escrito que é domingo, né? É. Acordar seu tontonho, aí. Pra casar o povo, é que acordar E tu, Morena, vai comprar o que hoje pra poder estourar no São João? Eu vou não comprar agora, na volta nas costas. É. Isso aqui não é aquela chuvinha, é? É daquele... Como não tem dinheiro aí no dia que eu fiz. Eu não tenho nem dinheiro nenhum. Miúdo não tem não agora, vô. Ele já tá comprando quando eu vou botar? Olha mais, esse negócio é tão bom. Mas isso aqui é o que? É chuvinha? Mulher, isso aí não é chuvinha. Você fica segurando ele, ele vai subir 30, esse sobe 30. É bem interessante. É aquele lá colorido. Quanto é a unidade, moça? Dá de 10, né, amor? Então depois a gente vai levar Vale pelo a pena um desse. pra levar um pra poder soltar. É 30 baladas. Na volta nós passa por aqui e pega, né, mãe? Tá ligando pra mim. Olha aí, mãe. Faz bomba, amor. Pronto. A bomba do vovô já tá comprada, pessoal. Mas é desse jeito mesmo. Tá sonhando que o telefone tocando. Aí galera, vamos. É verdade. Já vai levar sem casca, mãe? É, melhor levar logo sem casca, né? Uhum. Então aqui na feira, pessoal, já levar um milhozinho. Menos passar, né? Já tá bom não? Do céu. Minha mãe de dinheiro. Olha, né? Eita, pessoal, pra gostar de milho, hein? Aí o pessoal, a mãe tá aqui escolhendo um milhozinho na feira. E aí, Maria, o milho tá comprado? Compraram quantas espigas? Nós comprou 16 espigas de milho. Certo. Deu 20 reais. Uhum. Só chegar e cortar e pronto. Ou cozinhar, ou botar pra assar, né? Muito bem. Aí, galera, já estamos descendo aqui pro consultório do médico, né? Vem comigo. Mãe e Vitória ficaram lá em cima resolvendo os negócios, né? Comprando umas coisinhas. E nós descemos aqui para a consulta, né? Que também é das nossas missões aqui de hoje, né? Levar o vô lá na consulta do médico. Vem aqui atrás. Tá com 15 dias que a gente viu o médico, né? A gente já tá voltando de novo. E é isso aí, pessoal. E estamos chegando, é bem aqui, pessoal, onde o nosso carro tá, né? Pronto, gente, já terminou aqui a consulta do pai, né? Vamos agora embora. Passar para comprar ali um xarope que o doutor passou para ele tomar. E vamos embora, né? A gente não gravou mais nada, né? É, a gente fez uma festa hoje na rua, mas a gente não ficou com o telefone para gravar. Foi. Comprei marmita barato. Pra eu chegar em casa pra fazer uma fogueira. Sim, tem a fogueira pra fazer. Compramos milho de R$1. Sim, vamos entrar dentro do carro, vocês vão contando essa história, né? Essa galinha já tá lá arrumadinha.
Pronto, gente, nós já estamos indo embora, né? A gente Aí o nariz vai precisar 2 vezes ao dia. De manhã. Papai. E é isso aí, gente. E quando chegar lá, a gente gosta, que a gente conta tudo, né? Que depois o Vitória deixa o pai e mamãe de aqui. noite. Mãe? Ô, o pai mais João Paulo e saímos lá, mas a pessoa pra gravar nem dava muito. Não, tinha muito barulho, é. Nós deixou eles aqui no consultório e nós foi andar. É. E gastar dinheiro sem ter. Mas conta aí vocês aí, aprontaram tanto o quê? Meu filho, nós aprontou tanta coisa. Vai comprar, chegou aqui comprando mais milho. Compramos milho. Compramos. A Valmira comprou uma saia que ela queria. Foi, fui lá no shopping comprar as caixas do mosquito. Comprou caqueira. Comprei 2 Comprou caqueiras. calça por mosquito. Eu comprei um vestido. Não é por mosquito, não, é pra mim as caixas. Não, mas manda mosquito, moleque. Hoje ela tá meio galera, vamos lá. Tá, viu? Nós compramos um monte de coisa. Chega lá, a gente mostra que a gente comprou. É, agora vamos passar na farmácia, comprar o Agora xarope aí, minha dietata. É, e e depois pra casa. pra casa, né? Quando chegar ainda tem a fogueira, né? É, Tem a chega aqui, fogueira. tem a fogueira ainda. Tem a fogueira pra gente fazer. Mas talvez fique o Mas eu próximo acho vídeo, que, eu acho que a da casa de Valmira ele já fez. É, não sei. Ou vai fazer ainda, né? hein? Ninguém já tá esperando nós pra fazer, né? Mas Ele disse quem. que vinha meio-dia pra cá Sim. pra fazer as malhas pra fazer a fogueira. Perguntei pra Célia, mas a Célia nem me respondeu. Vamos embora. E lá vamos nós. Frango mesmo esse pastel, tô vendo frango aqui. É de queijo. É, Aqui, gente, já estamos no lanche. pastel de frango, que é de Mas aqui um salgadinho. Que é de Queijo, não era de frango que você tinha comprado? Eu pedi de frango. queijo. Tem frango aqui dentro também. Ah, Maria, a mulher me enrolou. Tá aqui, ó, enroladinho. Comendo enroladinho também aqui, hein? Seu João não quer, Delícia, não vou no milhão. ele não Pô, gosta, não é né, muito dessas não. coisas. Salgadão. Ele não é, mas nós é. Pai, não tem nenhum tipo de colesterol alto, nem de nada, pai. Vocês não têm medo de colesterol, eu tenho. O colesterol que corre, mano, de Mas nós. cada vez que faz exame, o sangue aqui dentro de uma criança, bebê. O colesterol é quando chama diabetes, aí você tem que ter cuidado. Aqui, ó. Verdade. É. Salgado, ovo, caqueira, galeto, tudo. Tá completa a feira, não foi? Delícia. O frango aqui tem muita comida de coisa bonita, né? Esse ano tem, viu? Roupa de quadro, como é? Xadrez. Tá vendo? É. Agora, há 2 anos atrás, Acho que que eu vou nós, mandar tu tirar aquela há 2 anos atrás que nós foi comprar, nossa, Maria, nós andou, viu? Quase Nós não fez o vídeo, não foi? Foi, pô. Nós quase não achamos. Agora pra todo lado que sabe tudo no estado dele. É. Aqui essa loja aqui é cara, né? Mas lá nas outras lojas é mais Tem um monte, bem baratinho. cara nessa loja. Ali, ó. Elas são bonitas. Olha, Ana Maria Braga ali é? Tá ali todo. Ah, No caminhão. Ana Maria, né? Você aqui do show vai lá, né? Tá com frio, é? Olha aquele mundo ali, ó. Valmira? Não. Vamos pra lá. Chegando aqui, ó, no portal da saída, da entrada. De Palmeira do Zinho. Esse portal eu só me lembro de Rainha Isabel. Ah, é ali do portal da Isabel. Logo de frente tem o cemitério. Não, e é mais lá numa barreira, lá Sim. do cercado, né? Em vez de ser assim na estrada. Eu vou mostrar pra vocês. Quando nós passar lá, né, Valmira? Os portal de Palmeira. As pias, é pias. Pia. É pias. Pias, não é pinha não, viu? Mas tem gente Não, que é diz Serra Serra das das Pinhas, né? Tá Não, ali, não é viu? das pinhas, é da... É pias mesmo, é pia mesmo, tá? É P-I-A-S. Mas tem gente que diz que é Serra das Pinhas. Mas é Mas não. não é. É pias. Serra das Pias. Eu não sei porque pias, né? Por que, mãe? Ganhar. Vai de subir, pode ser. É, mas é Serra das É das Pias. pias. Diabos escura. Olha aqui, você, João. Olha aqui, olha. Olha. Olha, como ele tá. Aí eles vendiam pinha, as bocas de pinha, aí botaram Serra da Pinha. Agora vai botar Serra das Pinhas. Quando chegar lá na entrada de Rainha Isabel, eu mostro pra vocês. Serra das Pias. Né? Quando chegar na entrada da Rainha, eu mostro. Com certeza. O portal.
É verdade. Eu quero aquele portal comigo. Gente do céu, a gente já vai chegando perto da rainha, mas olha só o tempo que vem ali pra baixo, né? Oxe, Tempo de escureceu chuva, tudo. escureceu, E tá o sol atrás, ó. Atrás é o solzinho. Olha, atrás tá o sol e tá claro, né? Azul. E pra baixo, é. Aí lá, Se abaixar teu vidro. depois daquelas nuvens escuras, aí já tá claro lá pra baixo, tá vendo? É, depois da nuvem tá claro. Olha aqui. Ixi, maravilha, meu Deus. Olha. E atrás tá o sol. Aí, vem. Será que vem, meu amigo? Chuva? Ninguém sabe se essa chuva vai pegar nós na estrada, vai dar tudo pra chegar. Agora que tá bonito, tá. Estamos aproximando do portal de Rainha Isabel, cada vez mais perto. Cada vez mais perto. E vocês vão ver lá o portal como é chique e arrumado. O portal de Rainha Isabel. Aí é a pista, ó, só buraco. A pista não acabou. Deixa acabou. Do mesmo jeito da estrada de barro que vai pra casa. Olha. E Rainha Isabel, o pessoal arrancando O ano que vem você não vai ter mais festa aqui, não. e tirando o caçamento e fazendo aquele buraco ali por frente da igreja, aquilo é uma vergonha, não dá pra esse buraco direito. O centro de Rainha Isabel é só buraco também. Só buraco. É, Tem que fizeram um respeitar buraco o ali. Santo Isabel, No lugar da ali, festa, ali, de botar No lugar do palco o palco, da festa junina é cheio de buraco. tá conseguindo pequeno não, um buraco. Isabel tá o arco-íris. A Isabel tá um pouco desprezada, hein? Tá. Então passasse por Aí o arco-íris. passasse por debaixo do arco-íris, virava homem. E o homem que passasse debaixo do arco-íris virava mulher. A Virava mulher mulher. virava homem. E o homem virava mulher que passasse debaixo do arco-íris. Ixi, agora Sabe como é que pronto. o cobra vai passar? Agora nós vai virar homem. Nós vamos passar por debaixo. E os homens virar Agora não é mulher. a conversa do pessoal de primeiro. Mas eu tinha medo da bexiga pra chegar no debaixo do arco-íris. Vamos virar mulher? É. Eu disse que se passasse por debaixo, Olha o ar cair. o homem vira mulher e a mulher vira homem. Olha, qualquer coisa que aconteceu do resto. Olha lá aqui, ó. Uma coisa muito, né? Tá. Ali do arco-íris. E o sol. Você sabe o que é que significa o arco-íris? Diz que foi um sinal. Oxe, olha, agora não dá pra ver aqui, velho. Aqui clareia, olha, que lindo. De acordo com a história bíblica, né, velho? É, diz. Ah, mas depois que ele vai nascer ninguém aqui, né? É, olha. Ainda bem que a história de Mônio vai ser verdade. Não, nós vai não passar por debaixo, porque ele já tá pra Já que o pessoal dizia que de primeiro, que o cara passar debaixo do arco-íris, o cara virava O mulher. homem virava mulher e a E o mulher homem- virava é, homem. Era isso mesmo, que eu tinha um medo danado quando passar perto debaixo do arco-íris. Não, mas no caso eu não queria virar homem, não, era? Não. A povo tinha essa. E agora o povo naquele tempo era bem, né? Era muito bobo. E pior que as crianças eram tão bobas que acreditavam, né? E eu acreditava também mesmo. Acreditar em papá figo. Sim, e a história do Papa Figo? Ave Maria. Era a carreira, tava pouca carreira da gatinha, olha pra cá, do papá figo. Do bicho papão. Saia pra peste, pra não passar por cima de... Era medo, papá figo. Uma vez a barriga se socou debaixo da cama da gatinha, velho. Papá figo. Foi nada, nós tava adorando a gatinha. Mas você vira o Papa Figo ou não? Não, aí vi um velho lá pra baixo, sei que chegaram o velho, e olha, veio o Papa Figo, aí pronto. Aí ele só ficou debaixo da cama. E a barriga escondeu debaixo da cama. Era pequeno. E até hoje esse Papa Figo nunca apareceu. Não, Não, mas tem. Eu fiquei doido, mataram ele. mas devia ter, né? Mas tem mas gente, não tem tinha, gente que tinha, se Papa vergonha Figo. disso, já. De acordo com o Esse outro, é o realmente Papa tinha. Pegava a criança só pra beber o sangue da criança. Olha aí. Tirar o figo. É. Ah, o arco-íris lá que tá bonito. Olha. Coisa linda. Eu peguei bem, sabe? Ficou bem vivo no Eu tinha a vídeo. história do lobisomem. Bem bonito. É, tem a história do Lobisomem também. Mas só pra meio da... Passa não, hein? Pronto, gente. Pronto, gente, já estamos aqui se aproximando do portal de Rainha
coisa linda, hein? Até os nomes tá se apagando, gente. Tá difícil de ler, mas tá bom. É, mas é que essa que tá ali em Rainha Isabel, você viu? É, estamos chegando em Rainha. Aqui de frente o portal, ó. É, aqui Tem de a casa frente. do... Como é? Ali é a cidade do Pé Junto. A cidade do Pé Junto. É a cidade Pode mostrar que vai aí. no porto. Cidade do Pé Junto, infelizmente. Ali, ó. Cemitério. E o portal fica bem aqui, ó. Epa! Ali atrás. O portal fica mais de frente à cidade do Pé Junto, né? Isso mesmo. Aí é a Pessoal, cidade que mais portal- respeitosa do mundo. que portal bonito. Essa cidade aí. Aqui, ó. A entrada, como é, ó. Epa! Tô mostrando. Olha o ônibus aí, viu? Chegando em Rainha. Maria. Aí deixa eu virar pra aqui. Pra poder o ônibus passar. Né? É, tem que encostar pro ônibus passar, porque não passa. Ali tem mais pedra, ó. Ajeitando, né? Consertando, fazendo. O remendo. Mas pelo menos estão consertando, né? O remendo, né? Estão consertando. Ó. Fazendo agora um pouco mais de ônibus. Vamos ver se vai ficar bom, né? E essa é a entrada, né? O portal. Daqui a pouco a gente tá chegando em casa, né? Isso mesmo. Rainha Isabel, estamos chegando, graças a Deus, né? Daqui mais o quê? 20 minutos. É, porque é outro pedaço de estrada mais vinha ainda, né? É. A gente tá em casa. Se Deus quiser. De outro jeito, acabamos de chegar, olha, já tá escuro. Olha a luz Já. já de brilhando, né? Da onde, mãe? Olha lá. Coisa linda, né? O luar. Graças a Deus, gente, já estamos em casa, né? E esse aí é mais um vídeo pra vocês. No caso, mãe, essa aventura continua no... No próximo vídeo, se Deus quiser. Isso aí, no vídeo de amanhã, pessoal, sai pra vocês essa aventura, hein? Oxe, Tchau, Morena, que é isso aí, pessoal. Morena? Só Aqui por foi Deus, comida que eu olha. mandei fazer, ó. Passamos na Eu já rainha chegando. já tô subindo. Tem mais alguma coisa aí pra levar? Tem não. E pessoal, fica ligado no próximo vídeo, ó. Cuidado dos homens em cima do carro. Tem uma fogueira bem ali na frente, não sei se vai dar pra vocês verem, mas nós vamos acender ela daqui a pouco. Bora, Chico! Vamos fazer um jantarzinho gostoso, né, mãe? Comer aquele galeto, pessoal, fazer uma comidinha de milho, né, Morena? É isso aí. Nem que seja um milho cozinhado, milho assado na fogueira, nós comemos, não é isso aí? Tem. Olha a carreira do Chico, olha. Eita. O pai já tá ali, pessoal. Foi o pai que fez a fogueira hoje. Olha, tira a chave, viu? Oi? Pode deixar que eu tire a chave, Morena. Vou pegar as coisas. Esse depois pegar o resto. Muito bem. Pessoal, a Morena vai levando milho, vai levando um bocado de coisa, hein? Tem ali os ovos, o galeto, acho que a mãe já levou. O galeto vai aí, Morena. Pronto. E tchau pra vocês, gente. Olha, a fogueira tá aqui. Deixa eu mostrar aqui do peito pra vocês, mas depois vocês vão ver ela no próximo vídeo, pessoal. Fica ligado aí que vamos ver ela queimando, hein? Ó. Fogueira tá prontinha a fogueira, hein? Fogueira de São João hoje, hein? A Morena já tá lá acendendo as luzes.